conseguiu escapar da falta e abriu lá pelo lado esquerdo. Chega bem o time do São Paulo. Abertura para Robson, fez o cruzamento por baixo. Gilberto! Gol! Do São Paulo! Belo contra-ataque do São Paulo, contra-ataque de Marual. Time não é legal, né? Muito ao contrário. O time é o lanterna da Série B e tá chegando Gabriel Dias, a chance, tocou de lado pro Robson. Gol! É do Paraná! Passando dos 45 do segundo tempo no contra-ataque, Robson! Aproveitou, dessa vez ele bateu certinho. Gabriel Dias tocou na frente, avançou com ela, deixou de lado para o Robson dominar e bater cruzado. Não deu chance para o Thiago Cardoso. Robson bota o Paraná na vantagem, de virada aqui na Arena de Pernambuco. 2 para o Paraná, 1 para o Náutico. Em Santos, Botafogo e Fluminense na zona de classificação para Libertadores. Lá vem o São Paulo, o Fluminense vacila. Olha a bola tocada por baixo, Cueva cara a cara, olha o gol! Na trave! Perde Cueva! Uma pedalada, erra o chute, olha a sobra, Valber tá de frente, disparou fraquinho, Robson dominou, limpou, vai marcar, bateu! Gol! Robson, um gol de alta categoria, de frieza do atacante na grande área. Passe do bar, olha a jogada do Robson. Robson botou na frente, limpou o Rodrigo, tocou na boa, Murilo. Gol! Robson se mandou, se livrou do Rodrigo, entregou pro Murilo Rangel. O Paraná vira o jogo em São Januário. Na área. Maicon tira. Faz um esforço São Paulino, fica com a bola, vem Robson. Já ganha o campo do ataque, acelerou Robson. Faz o passe à frente. Lançamento do Leandro Silva pelo alto. Robson dominou, engatilhou, espalmou. Renan jogou para escanteio. Lucas Otávio tira pelo Paraná Clube, Murilo Rangel tentou a bola pro Robson, falhou o zagueiro, lá vai Robson, pode pintar o gol do Paraná, o goleiro saiu, ele vai tocar, tocou pro gol! Gol! Robson! Teve sangue frio, driblou o goleiro, tocou pro fundo da rede. Aí vem a resposta do Paraná com o Valber, tocou para o Robson, dominou, invadiu a grande área, o árbitro marca pênalti pro Paraná!
com Schmidt. Cueva. Chega com qualidade outra vez o São Paulo. Boa jogada do Robson. Vem chute pro gol. Bola perigosa. Vai ficar um cara na primeira trave e a distribuição na área. Opa! Pênalti!